aqui hoje no Marcas de Quem Decide 2023, o Jornal do Comércio, que é considerado o Oscar das principais marcas, né? E aqui comigo agora o Eni Schroeder, que é vice-presidente da Cotrijal. Vai falar um pouquinho pra gente agora da importância desse evento para as empresas, né? Para sua empresa. É um evento extremamente importante, porque ele reconhece as empresas, as grandes empresas do Rio Grande do Sul, empresas que se destacam durante o ano. E para nós, como Cotrijal, como cooperativa agropecuária e também a Expo Direto, que é um grande evento que nós organizamos, é sem dúvida nenhuma um motivo de muito orgulho, muita honra sermos reconhecidos nesse prêmio tão importante que acontece todos os anos. Enio, pode falar um pouquinho para a gente agora sobre os principais segmentos da Cotrijal, que são destaque de vocês? A nossa cooperativa é uma cooperativa agropecuária que fica no Planalto Médio Gaúcho. Ela atua em 53 municípios, uma cooperativa que praticamente atua na área de grãos, soja, milho, trigo, cevada, além de outros cereais, e também na parte de produção animal, especialmente na área leiteira. E nós também nos dedicamos à produção de sementes e à fábrica de rações, que nós temos rações com muita qualidade, que são muito bem aceitas por todo o consumidor em praticamente todo o nosso estado e também em outros estados do nosso país. Uma mensagem agora para os clientes, né, que são o motivo do acontecimento desse evento. Nós podemos dizer da seguinte forma: só somos reconhecidos porque nós temos nossos parceiros, nossos clientes, nossos associados, nossos colaboradores. É um conjunto de forças que faz com que a Cotrijal seja essa cooperativa tão destacada e tão admirada em todo o estado do Rio Grande do Sul. Muito mais do que um prêmio, é um reconhecimento, né, pelo desenvolvimento, pela história da empresa, né? É um reconhecimento, é o fato de você estar aqui, quantos outros também gostariam de estar aqui, com certeza um dia estarão. E hoje é o dia da Cotrijal estar aqui recebendo essa importante premiação. Muito obrigada. Eu que agradeço, estamos sempre às ordens. E a Cotrijal é uma cooperativa realmente que procura contribuir para o desenvolvimento do nosso estado, especialmente no nosso segmento e também nesse grande evento que é a Expo Direto.